Oi, gente. Hoje eu vou mostrar para vocês meu closet. Eu tava arrumando esses dias, fiz uma enquete no Instagram e no Facebook se as pessoas queriam ver como é que eu faço minhas arrumações. Então, vou mostrar para vocês. Aqui no meu quarto, eu tenho três portas, ó. A porta de entrada, essa porta é do lado desse adesivo que vai para o banheiro, e esta porta aqui é a porta do closet. Vou mostrar para vocês. Logo aqui no início, vou afastar para dar para ver. Eu coloco minhas bolsas, tá? Aí eu tenho um cabideiro aqui. Este cabideiro, que é do meu móvel de madeira. Ele tem ganchos aqui assim, ó. E eu coloquei alguns ganchos também desse lado. Então, as bolsas que eu não tô usando, elas ficam aqui. Aí a gente vai entrar. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Esses móveis, eu e Aquiles, nós que montamos tudinho, aqui dentro desse espaço. Compramos nas lojas KD, que é amada e odiada, mas eu pelo menos não tive nenhum tipo de problema. Eu comprei, recebi tudo direitinho, montei e tá funcionando perfeitamente. Daqui do fundo a gente tem essa visão e eu vou mostrar por partes, cada coisa do quarto. Do quarto não, gente, do closet. Aqui eu guardo meus sapatos. Eu já tive uma época de ter milhões de sapatos, mas acabei com isso e agora tenho sapatos básicos. Aqui tênis, essa sapatilha aqui, ó, foi Jane que me deu uma vez que eu tava em São Paulo com o pé cheio de calo e ela me emprestou essa sapatilha, me deu de presente. E esse sapato, essas sandálias. Eu sempre coloco na frente pelo que eu uso mais. Essas sapatilhas. Esse aqui, ó. Nunca usei esse sapato, nunca. É um sapatinho estilo boneca, ó. Comprei porque eu tinha comprado esse preto e adorei. Aí comprei aquele bege e nunca usei. Essa sapatilha aqui, ela é linda. Mas, sei lá, não tenho muita roupa para combinar com ela, não. Quase que eu não uso. Aqui em cima, sapato fechado. Esse sapato também que eu uso pouco. Aquele que eu só usei uma vez. E aquele que é velho, mas eu adoro. Ali em cima eu coloco as toalhas de piscina. Edredom. Aqui, bolsinhas e necessaire. Aqui eu coloco as fronhas. Eu adoro organizar tudo por cor. Acho que fica fácil da gente achar. Toalhas. Toalhas de banho aqui em cima. Toalhas de rosto aqui embaixo. Aqui nesse cantinho, não sei se vai dar pra ver. Eu guardo sacolas que eu vou precisando. E essa aqui, ó. Minha bota preferidérrima de todas, gente. Eu amo essa bota. Eu tenho aquela outra lá atrás, mas eu gosto é dessa. Então eu fico assim, torcendo pra dar o maior toró só pra poder usar a bota. Aqui eu coloco meus vestidos. Os vestidos longos e os vestidos mais curtos. Nesta parte aqui eu coloco, são meias e uns corpetes, caixa, ferrinho de passar roupa. Aqui são meus cobertores, eu só durmo com cobertor assim, ó, desse tipo. Quando eu viajo, inclusive, eu levo o meu. Mais toalha. Essas caixas aqui são caixas que eu peguei lá no Boticário e forrei para guardar. Então, nesta aqui eu guardo legging, minhas calças legging. Aqui eu guardo bermudas. Eu tenho várias bermudas de malha que eu gosto de ficar dentro de casa. Aqui são saídas de praia. Aqui são
Esses topzinhos e biquínis ficam tudo aqui. Agora, nessas gavetas. Eu adoro essas gavetas. Elas, eu esqueci o nome do trilho dela, como é. Elas abrem, ó, toda sem despencar. É muito legal, fácil de abrir e de fechar. Aqui são minhas camisetas do dia a dia. E algumas blusas também, tudo é guardado por cor. E eu gosto de guardar assim, de rolinho, porque fica fácil de achar. A única parte ruim é na hora das pretas, porque às vezes você nunca sabe qual é a preta que você quer, já que é tudo igual. Eu falo tudo igual e eu lembro de Isa, que ela fica me imitando. Aqui são roupas de dormir. Eu tenho umas roupinhas velhas de dormir, tipo uns shorts assim, ó. Que eu adoro, adoro, adoro dormir. Nada de glamour na minha vida na hora de dormir, que eu gosto de conforto. E aqui, esse monte de sutiã de bojo, que foi um desapego de Isa. Como eu só tenho um peito e meio, eu passei a usar sutiã de bojo para disfarçar a diferença de um para o outro, né? Então, desses todos aqui, o único que eu comprei foi esse de oncinha. O resto foi tudo Isa que me deu. Aqui embaixo eu guardo. Isso aqui é uma caixa com remédio. E aqui são os biquínis velhos, que eu quase não uso. Aqui mais toalhas de rosto que eu também uso pouco. E sei lá o que é naquela caixa ali. Alguma coisa que eu também provavelmente uso pouco. Aí eu guardo assim em caixa para facilitar. Aqui eu penduro minhas blusas. Também gosto de pendurar por cor. Preto, depois vem o cinza, rosa, amarelo, branco, verde. Acho muito legal, guardar tudo assim por cor. Eu até tentei fazer a mesma coisa dos cabides. Aqui em cima eu só queria cabide, rosa e branco. E aqui embaixo eu queria cabide verde e laranja, mas não adianta não. É muito complicado isso de deixar o cabide tudo igual, então eu desisti. Aqui embaixo eu guardo meu peito. Ó, gente, meu peito é isso, ó. Deixa eu mostrar para vocês aqui no espelho. É isso aqui. Como a diferença do peito, não sei se dá para vocês verem. É esse peito aqui, ó. É bem maior e esse peito aqui é pequenininho. Embora eu tô com um biquíni de bojo, então não dá pra ver direito. Mas aí eu coloco isso aqui, ó, embaixo do sutiã, porque aí ele preenche o espaço do sutiã de bojo e eu fico com os peitos iguais. Isso aqui é aquele sutiã que vende por aí de silicone. Né? Aqui o ganchinho, ó, para enganchar um no outro. Isabela me deu e eu guardo aqui. Aqui são as camisas de Aquiles, que eu também venho aqui e arrumo tudo por cor. Depois ele bagunça tudo. Aquiles tem muita camisa, não sei para que tanta camisa. E aqui são as calças jeans dele. Ah, eu falei que eu ia mostrar calcinhas. Olha, vou virar. Vou virar e já estou derretendo de suor. Eu detesto calcinha sexy. Gente, minha vida se chama conforto. Eu gosto de conforto. Então, o negócio essas calcinhas apertando de tirinha, entrando na bunda, esses negócios tudo me dá agonia. Então, nada de sexy na minha vida de calcinha. Então, vou mostrar. Eu só gosto de calcinha assim. Ó, essas calcinhas sem costura, que elas são super confortáveis. Ela é mais larguinha aqui do lado. E ela é excelente. E eu também não gosto de negócio de coisa colorida em calcinha, não. Minhas calcinhas se resumem em bege, preto e branco. E pra não dizer que eu não tenho nenhuma calcinha sexy, tenho essa. Esta. Única calcinha sexy na minha vida que eu não uso porque me aperta.
Ó, tem uma florzinha. Pronto, para não dizer que eu sou totalmente dessexualizada, existe essa palavra, eu tenho essa. No mais, e tenho essa aqui, que veio num presente que eu ganhei, mas fica aqui de enfeite. Como é que eu vou usar um negócio desse na frente e a bunda? É tudo isso aqui. Gente, isso aqui é para quem tem aquelas bundas perfeitas. Se eu botar isso aqui na minha bunda cheia de celulite, abafa o caso. Aqui nesse cantinho eu pretendo colocar a prateleira de cima até embaixo, sei lá, para guardar mais coisas, mas por enquanto fica aqui com esse aspirador. Porque na verdade, na minha cabeça, quando eu comprei aquele móvel ali que tá os sapatos, ele daria aqui nesse canto. Mas eu tive um pequeno erro de cálculo, não deu. Então eu tive que colocar ali na entrada e ficou esse espaço. Aqui eu coloco mala e papel higiênico. Aqui tem uma janela que eu nunca abro porque muita poeira. Aqui embaixo eu coloco os sapatos de Aquiles, bermudas, cuecas, aqui são as meias dele, bermudas jeans e calça que ele tá usando. E aqui são umas roupas minhas de dormir, coisa que eu não uso muito, eu boto aqui nisso. Aqui eu guardo os enroladinhos assim, ó. Os lençóis da minha cama que eu mais uso ficam aqui. E os outros ficam aqui. Aqui, preguiça de baixar isso, nessas duas caixas aqui eu guardo lençóis de solteiro, lençóis de cobrir, que normalmente usa quando chega a visita. Lá em cima, travesseiros. E aqui em cima, do lado de cá, tem edredom. E é mais edredom. E aqui, gente, eu estou despencando de calor. Eu acho que para finalizar eu vou ligar o ventilador. Preciso. Espera que eu vou ligar o ventilador. Ai, ficou com barulho, mas é melhor, porque falar aqui dentro, nessa sauna, nem é tão quente. Acho que a minha menopausa aqui tá meio atacada mesmo, e tudo eu fico suando. E tô com essa cara assim, cheia de olheira, porque tem 3 noites que eu só consigo dormir 6 horas da manhã. Um calor de madrugada, não tem ar-condicionado que resolva. Bem, vamos lá continuar. Agora que já dei uma refrescadinha. Aqui eu tenho uma janelinha que eu achei no lixo, pintei de amarelo. Eu coloco meus pincéis que eu não uso muito. Aqui uma caixinha que Isa me deu, eu achei fofa. Ai, meu coração caiu. E aí eu guardo meus brincos de argolas aqui. E minhas maquiagens. Minha garrafinha de água. Da La Pomme e da minha loja. Aí eu guardo aqui pincéis, bases, pó, mais pincel. Aqui são corretivos e rímel. Aqui protetor solar, base, batom. Esse batom foi Fernanda Reale que me deu. Aqui mais pincel. Esses pincéis aqui são os pincéis que eu uso mais. E está aqui separado, inclusive porque quando eu vou lavar, eu não preciso ficar lavando tudo. Mais batom. Esse batom também foi Fernanda Reale que me deu. O espelho, um espelhozinho de
de como tá empoeirado, um espelhozinho de grau para na hora que eu vou me maquiar. Meus cremes que eu adoro. Esse aqui foi Flávia que me deu. Esse aqui quem me deu foi Fernanda. Já acabou o leite de cabra, eu tirei e coloquei esse aqui dentro porque eu gosto da embalagem. Mary Kay, sabonete, meus esmaltes. Meus esmaltes predominantemente azul e verde. Mas eu tô sem pintar a unha. Olha como tá a minha unha. Minha unha tá muito amarela, tá vendo? Muito feia. Então eu tô dando um tempo sem pintar pra ver se dá uma melhorada, né, nesse negócio que tá muito horrível. Do lado de cá eu guardo nessas gavetinhas, eu guardo minhas bijuterias. Aqui são minhas pulseiras. Eu já coloco assim, ó, do jeito que eu uso. Eu uso tudo assim misturado. Essa daqui. Essas aqui. Amo essas pulseiras de osso. Essas pulseiras aqui também que eu adoro, elas são super leves e elas são feitas de garrafas PET, gente. É pra isso que perfeição. Eu amo. E são super leves. Ai. Essas outras. Eu gosto muito de pulseira assim de bracelete, ó. Aqui também. Olha essa aqui, linda. Olha que trabalho maravilhoso. Então, aqui eu coloco minhas pulseiras. Oh my god. Oh my god. O que foi que aconteceu aqui? Pronto. Aqui eu coloco. Aqui é um porta bijuteria de viagem que eu ganhei, que Leida me deu e Dona Dora, lindo. Aí aqui eu tenho mais pulseiras desses tipos de couro, bracelete, mais pulseiras. Essa aqui, ó, foi Lilia Romana que me deu. Mais pulseira, ó, esses que eu adoro. Essas aqui eu fiz de presilhinha, de alfinete de segurança. Aí tem vários braceletes. Deixa eu ver o que tem aqui dentro da caixa. Ah, esse aqui era onde eu guardava meus brincos. Aqui são colares que eu uso menos, uso pouco. Então, ficam todos aqui. Deixa eu ver o que é. Ah, esse aqui, que também foi Lilia que me deu. Colares. E aqui são cintos. E aqui umas pulseiras daquelas de amarrar. Aí, vamos ver aqui em cima. Olha que lindinho que eu ganhei de presente. Vou ver o que é que tem nessa caixa. Ah, aqui são meus relógios. Nem eu sei. Aqui são protetores de sapato. Aqui são mais pulseiras. Mais pulseiras. Essa aqui foi Fernanda que me deu. Tem um colar junto, essas duas. Mais pulseiras. Aqui eu coloco meus anéis de prata. Né? Ainda tá faltando uns aqui que eu vou tirando e vou deixando aí pelo meio da casa. Hoje os meus anéis mesmo daqui, ó, tirei, não sei onde botei, tá em algum lugar. E nessa mão só tô com esses três aqui, esses três quase nunca eu tiro. Do lado de cá,
meus anéis maiores. E tá faltando também vários. Eu fiz rolinhos de feltro para encher de espuma e coloquei aqui. Isso aqui é um negócio de colocar a faca. Aí eu guardo meus anéis aqui. E fora isso, tem uma foto de quando eu tinha cabelo, eu e Bi. Isso aqui foi no Natal, aqui em casa, sei lá, 300 anos atrás. Essa foto também, eu e Bi, que eu adoro. A gente estava em Porto de Galinhas quando tirou essa foto. E é isso, né? Desse jeito que eu arrumo, eu gosto. Deixa eu finalizar aqui. Eu gosto quando tá tudo arrumadinho assim. Às vezes eu mesma faço uma zona nesse closet, mas acho que eu faço pelo prazer de arrumar. Eu adoro entrar aqui. Aqui não, qualquer lugar da casa. E sair arrumando detalhe por detalhe, organizando por cor. Assim, passa meu tempo, eu adoro fazer isso. Então eu acho que, na verdade, eu faço uma baguncinha. Eita, mas eu sou ruim de coisa. Eu faço uma baguncinha básica para poder arrumar depois. Agora eu quero saber uma coisa, me conte se você é organizada, porque eu sou, chega às vezes a ser meio neurótica. Eu quero saber, me conta aí nos comentários se você gosta de deixar tudo organizadinho, como você organiza sua casa, seu closet, suas roupas. Eu gosto muito de usar caixas assim, porque eu acho que facilita. E tem um vídeo meu, vou colocar o link aí embaixo, que eu ensino como forrar as caixas para deixar tudo bem organizadinho. Espero que você tenha gostado. Clica aí embaixo. Opa, clica aí embaixo em curtir. Recomende o canal para os seus amigos. Inscreva-se no canal. Um beijinho para você. Tchau. Tchau.